Olá, amigos do canal, estamos de volta, rapaz, hoje, né? Para dar um informe aí aos nossos amigos que C1 e C3 estão em off. Tá aí, pessoal. Ó. Rapaz, acredito aí que agora, rapidão aí, a GlobalSat aí vai soltar aí uma nova atualização aí para ver se funciona aí mais 3 dias, né? Voltou agora. Caiu, pessoal. Que é o geral, tá em off, tanto o C3 como o C2, tá? Aí nós temos aqui em FTA no C1, nós temos a Itapecuru, que é uma filial aí da Mirante. Lá aqui nós temos a TV Moreno. Ah, em FTA no C3. Nada pegando. Serra Dourada, né? Aí a TV Mirante Imperatriz no C3, na filial. Aqui, tá aí. Realmente é uma imagem SBT. Bem, pessoal, só o C1 e o C3, por incrível que pareça. Olha aqui, nós temos aqui o Intelsat 21. Olha o sistema PowerVoo lisinho, tá? Olha aí, 91, 97%, 97% de sinal e 91% de qualidade, tá? Se eu colocar aí, eu estava vendo um tutorial aí, meu amigo, com menos de 90%, com menos de 90% de qualidade, com menos 90% de qualidade de imagem, não puxa. Tá bom? Há um nobre que olhou o vídeo, eu acredito que ele tenha visto meu vídeo. Eu não entendo muito bem da questão banda caô. Agora eu sei lhe dizer que na banda C, a questão de qualidade de sinal de imagem faz a diferença, tá? E muito. E muito, e muito. Nós temos aí por exemplo, a RTV. Se você não atingir uma certa porcentagem de qualidade de imagem, você não puxa ela. Você pode ter lá 98% de qualidade de sinal, mas se você não atingir uma qualidade de imagem boa, você não puxa a banda C. Eu acredito que ele olhou nosso vídeo aqui e fez comentários. Eu particularmente eu não vou entrar em discussão porque a questão de banda caô eu sou não totalmente leigo, tá? Mas manjo um pouquinho. Olha aí, pessoal, nós ainda temos mais canais aí, ó. Em PowerVoo, tá aí, ó. S6 rodando lisinho aí, como diz aí nosso amigo Leandro. Olha aí, ó. Viu? Lisinho, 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 lisinho. Esses aqui não caem, né? Não caem. Nós temos aí, olha. Lá no Intelsat 21. Aí tudo é no sistema PowerVoo, tá, pessoal? Rapaz, a gente quer aproveitar aqui e mandar um salve aí, rapaz. Ó, rapaz, os nossos internautas já estão pegando corda comigo. É, ele já mandou aqui. Mandar um salve aí pra. Cadê? Jackson, né? Wilson Costa. Olha aqui o que o Iupá Maurício mandou pra gente aí. Ele disse, já era, posta agora, funcionando. Valeu, Maurício, um abração aí. Rapaz, tá tirando sarro da minha cara. Mandar aqui também um salve aí ao GamesNet, ao Cirineu Rangel, a Geza Gomes. Vê mais quem tá aqui nos acompanhando. Vê mais aqui quem tá nos acompanhando. É, por enquanto, né? Ah, não, porque. Pessoal, é o seguinte, pessoal, minha internet aqui tá uma negação, tá? Eu já tô chateado com isso. Eu tô navegando aqui num controlezinho só pra gente postar esse vídeo que a gente tá fazendo. É, não estamos conseguindo abrir aqui os outros. Pois é, aí esses que eu falei aqui o nome aqui, tem vários outros aqui que a partir dos próximos vídeos. A gente vai mandar um salve aí a todos vocês que nos acompanham, tá? Pois
ó, destravou aqui. Pois é, pessoal, estamos aí. Assim, eu estava vendo hoje também uma reportagem aqui, hoje eu estava vendo uma matéria, que o Maranhão, 10 cidades do Maranhão, irá realizar o desligamento de sinal analógico. Rapaz, não concordo nem um pingo com aquilo. Tudo errado. Eu vou dar aqui um exemplo aqui rapidinho. São Bento. São Bento, pela rodovia, é 50 quilômetros. São Bento não tem repetidora de sinal. São Bento vai desligar o sinal analógico. São Bento recebe o sinal de São Luís. São João Batista recebe o sinal de São Luís. Vai desligar o sinal analógico de quê? Se nós recebemos o sinal terrestre digital de São Luís. Não é? As outras cidades estão próximas de São Luís, que vai ser desligado. São José de Ribamar, Icatu, Bacurituba, que fica aqui na nossa frente, porque nós estamos próximo do litoral. Por isso que nós temos essa facilidade de pegar os canais digitais da capital maranhense. Porque daqui para São Luís, nós estamos em linha reta e é só litoral. Sim. Aí vai ser desligado o sinal analógico de quê? De que vai ser desligado o sinal analógico? Não concordei muito com aquela reportagem não, mas deixa para lá. Pois é, amigos. Estamos sem o C1 e sem o C3 para o sistema PowerVoo, tá? Eu ainda estou esperando a antena chegar, aqui eu vou colocar para o sistema KS aí, tá? Mas tá dando a gente assistir aí, eu tô bacana. Tá aí. Apenas o sistema PowerVoo desses dois satélites, tá? Que estão em off aí. Mas os outros aí, está tudo ok, tranquilo, numa boa. Um abração, pessoal, um forte abraço aí a todos vocês aí. Tá aí o nosso amigo, deixa eu ver aqui o nome aqui, Maurício. Maurício tá me cobrando, posta aí. É o Maurício, deixa eu ver. Maurício aí. Um abração aí a todos vocês aí. Vamos ver, né, o que, que vai acontecer. Qualquer novidade aí, pode mandar para mim, que a gente faz aqui numa boa e posta aí para a gente ficar acompanhando aí o sistema PowerVoo. Mas eu acredito que logo, logo, a Globosat vai fazer uma atualização para voltar aí novamente aí, tá? Demorou aí aproximadamente um mês aí, mas tudo bem, numa boa. Um abraço, pessoal. Fui!